aí, pessoal, aqui é o Fernando e bem-vindos a mais um Papo Battlefield Blitz. Galera, hoje aqui eu tô com um convidado muito especial, eu estou com o Mayhem Janitor. Fala, pessoal, aqui quem fala é o Janitor, tudo bem com vocês? Eu vim aqui em nome do Mayhem trazer um pouco de palavrinha sobre uns assuntos que estão interessando a galera aí no competitivo recentemente. É, boas notícias. E aí, Fernando, como é que vai? Eu vou bem, cara. E, galera, hoje o Diogo não tá apresentando o Papo Battlefield Blitz. Ele não tá disponível pra gravar. Tô aqui mais uma vez assumindo as funções de host. Um abraço pro Diogo, onde você esteja. Mas vamos lá, cara. A gente vai falar hoje da ESL, a Electronic Sport League. E ela é uma das mais antigas ligas de esporte do mundo ainda em atividade, cara. E eu trouxe aqui ninguém menos que o Mayhem Janitor, que entende bastante desse processo, que entende bastante da ESL, pra falar aqui pra gente um pouquinho mais sobre o que é essa liga e como é que ela funciona. Mas, primeiramente, a gente vai falar aqui com o Janitor pra ele se apresentar um pouco, falar um pouco do clã dele, que é um clã já muito antigo no BF, rolou console, tá no PC agora. Fala aí pra gente um pouquinho. Então, Fernando, a gente começou no Mayhem com 3 jogadores. Nós estávamos numa equipe no Xbox 360 na época e a gente trouxe a proposta de trazer um time mais competitivo, porque na época era tudo muito casual, a galera gostava de jogar muito PUB e a gente resolveu revolucionar isso. No Xbox 360 a gente meio que saiu invicto, a gente ainda tem jogadores lá que estão migrando pro One agora. Competitivo no console, como todo mundo sabe, tá parado porque a DICE não liberou servidores privados. No fim do BF3 a gente resolveu migrar para o PC, onde houve uma mesclagem de players, onde a gente não é mais um time de Xbox que migrou para o PC. Agora a gente conta com jogadores de PC, naturalmente, de ex-jogadores de PS3 e também de jogadores de Xbox. Tem sido uma estrada difícil, eu acredito, para qualquer time, porque houve alguns episódios que desapontaram bastante, acredito, todos os players no Battlefield 4, por causa da diferença dele com o Battlefield 3, principalmente em relação ao netcode. Vamos ser bem honestos, o jogo não tá em sua melhor performance, como a gente teve ele durante mais de 2 anos. E tem sido isso, a gente tá participando de diversos eventos, atualmente a gente tá competindo em 5 campeonatos. Altos e baixos em todos os instantes, mas a gente tá indo, tá seguindo nosso trabalho, tá focando em levar esses campeonatos pra casa. E galera, todos os links do Mayhem estão disponíveis aí na descrição do vídeo ou no post no papobattlefield.com.br se você estiver ouvindo o podcast por lá. Mas agora vamos falar de fato da ESL, que tá começando a dar seus primeiros passos agora no Brasil, finalmente. Fala um pouco pra gente como é que funciona o sistema da ESL, o que é essa liga, cara? Então, a ESL é Electronic Sports League. Agora ela sempre teve já alguns tempos atrás um segmento que atua no Brasil. Ela promove campeonatos, simplesmente assim, e campeonatos normalmente livre de inscrição. É algo totalmente gratuito. É claro que, como uma empresa, eu não falo pela ESL, tanto que eu não trabalho lá e eu tô envolvido no projeto como comunidade, só divulgando, só auxiliando algumas pessoas pelo pouco conhecimento que eu tenho, mas eu sempre gosto de entrar no assunto porque é algo que vai vir a desenvolver o competitivo. E é uma empresa que ela atua no cenário de esportes eletrônicos e ela promove os grandes eventos mundiais do ocidente, a Intel Extreme Masters, a MS One e todos esses grandes eventos de CSGO, de StarCraft, de League of Legends. Vocês podem ver, é ela que promove, essa grande empresa, esse grande aglomerado. E agora a ESL no Brasil, ela tá trazendo uma proposta legal junto à comunidade, algum pessoal entrou em contato com eles, e a questão do Versus. Versus é um modo, é um mecanismo de matchmaking que a ESL cria e adapta para você utilizar ele dentro do Battlefield, que consiste no quê? Aquele famoso mix, onde são 5 jogadores que não necessariamente se conhecem, não são do mesmo time, não tem nenhuma relação, contra outros 5 jogadores que não tem nenhuma relação, em um ambiente competitivo. É uma alternativa para você jogar, em vez de jogar uma partida pública, né, que de vez em quando é um pouco chateante, né, você sabe como que é morrer pra C4, morrer pra,
Mini, morrer pra Claymore, e você pode buscar um ambiente competitivo sem você se preocupar em você ter seu time no momento pra jogar com você. Isso é bom pro pessoal que tá iniciando no competitivo, que eles querem buscar mais conhecimento, você vai estar jogando com jogadores experientes. E lembrando que você vai aprender a cada dia que você estiver jogando lá nesse ambiente. No momento que a gente tiver mais players jogando versus, a gente vai ter uma comunidade maior. Uma comunidade maior são mais jogadores, mais times, mais competições e todo mundo sai ganhando. Então é por isso, a gente vai até deixar um link aí na descrição para vocês seguirem um tutorial de como usar o versus da ESL. Totalmente gratuito, basta você usar um anti-cheat, né? Porque será, né? Sempre tem uns gatinhos. Mas o anti-cheat é obrigatório, mas não tem nada de muito complicado, basta você se cadastrar, você ligar um anti-cheat, você procurar a partida e você jogar, assim que você encontrar 10 jogadores para jogar com você. E esse modo versus, ele tá disponível em quais modos de jogo? X10, X5, Domination, Conquest? Somente Domination X5, porque é uma escala de jogadores menor, é mais rotativo e tende a ter mais... Tem mais rotação de players, né? E também é um modo mais jogado, assim, nos campeonatos internacionais. Sim, sim. E as regras são diferenciadas também. A ESL, ela usa o ruleset europeu, e normalmente ela consta com você a utilização da RGO Impact. Você não pode usar a V40 Mini. Você também não pode usar qualquer tipo de explosivo, como C4, Claymore. É proibido a utilização de 12, incluído a cano curto, que é bastante usada, né? Nas Américas, nos campeonatos americanos. E basicamente é isso. Basta você jogar em prol do seu time, seguir as regras, que não tem muito segredo, não. Salvo engano, tem um TS também disponível, certo? Sim, da nós temos o TS da ESL, que vai estar aí na descrição. Que é pra você poder jogar e você conversar, porque comunicação é a chave da vitória, né? Você podendo comunicar com suas pessoas. E é bom que você vai estar convivendo, às vezes, com players mais experientes, você vai aprender coisas novas de comunicação, segredos que vão facilitar seu jogo. Só tem a acrescentar, pessoal. Galera, esse aqui, então, foi um podcastzinho básico sobre a ESL para vocês. Novamente, todos os links, tanto da ESL como do Mayhem, estão na descrição. Eu só tenho a agradecer ao Janitor pela participação e dizer aqui, dar um pequeno spoiler pra vocês, que muito em breve vocês vão ouvir mais do Mayhem aqui no Papo Battlefield. Beleza, Fernando, valeu aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado, tenham uma ótima semana e uma ótima jogatina aí, falou pra vocês. E é isso aí, galera, e como o Diogo sempre diz, até mais.